senhoras e senhores. Vamos agora à categoria até 77 quilos. Número corner azul, representando a equipe BH Rhinos. Ele que bateu 74 quilos. Senhoras e senhores, recebam Alisson Fogo! E no meu corner vermelho, representando a equipe CRJJ, ele que bateu 75 quilos na categoria até 77. Faça barulho, senhoras e senhores, recebam Alô Virados Reis! Wilson Peterson. Sem golpe na noite, você tem uma perdida, só vale pela manhã. Bora, fogo! Bora, fight! Vai, filho, fogo, bora! Bota a mão dura nele, bora!
Senhoras e senhores,